Já já o segundo tempo de Dínamo 0, Suminas 1. Campeonato Amador. Chave C. Tá em transmissão ao vivo. Segundo tempo, já já Berivaldo Lopes vai acionar. Lembrando, hoje nós tivemos uma homenagem ao Alexandre Careca, aí um minuto de silêncio. Consultando aí seu cronômetro, Berivaldo Lopes tá aí. Segundo tempo em andamento, Campeonato Amador, chave C. Já vai o Dínamo para cima do Suminas. 1-0, Suminas, gol de Amâncio. No primeiro tempo, aos 37 jogados. Bom dia, Valdirene Oliveira. Aí já a primeira parada do técnico aí do Apto Belivaldo Ops. Para a equipe subir, falta. Tá o levantamento na área, subiu o Zé Amâncio. Tá aí a bola perigosa. Tira, Germano Macarrão! Fazendo sua estreia já de cara no Campeonato Amador 2018. Caiu a bola perigosa. Quase, quase. A equipe do Subino faz o segundo aqui no Delcio Campolina. Um minuto desse segundo tempo e o Subino já vem para cima do Dínamo. Tira escanteado, subiu o Amâncio, vai subir. Tranquilo aí, Germano Macarrão, pega ela já. Tiro de meta pro Dino Esporte Clube. Se quer emoção, me chama que eu vou. Um jogados desse segundo tempo, Campeonato Amador. Primeira divisão e segunda divisão unificadas pela Liga Araxense de Esportes. Aí com três chaves de sete, 21 equipes. Lá vai Bebeto. Tá aí o artilheiro do Campeonato Amador 2018. Fez um dois com o Duguinha. Quem sabe agora tirou, pipoca, pega e abraça ela no meio do gol. Calma, pipoca! Por enquanto tá garantindo zero no placar lá o pipoca, né? Lá vai o Ramon. Passou de passagem o garoto do bairro São Geraldo. Tá esperando um dois com Dunguinha, Pelezinho. Marcação cerrada do Suminas. Tá aí o Caio Xaropinho. Lembrando que o Dunguinha e o Caio Xaropinho foram amarelados, né? Marciano, Paulo, também foram amarelados pela equipe do Suminas. Aí o Renan, Caio Xaropinho. Tira a bola do ataque do Dínamo. Tá aí o Max. Aí botaram no chão, fazer um dois com o Dunguinha. Tá aí o Teco Fernando Luxemburgo. Levantou a bola na área. Olha o Thiago Pereira, passou! Perdeu o gol debaixo das traves, hein, o Thiago Pereira! Continua 1-0, Suminas. O Dino já chegou lá pela primeira estocada. Grande abraço, Pedro Rogério, Café, Cacheta, Zé Rubens, Cristiano, família Dino aqui. Ligadinho no canal, Ana Cristina, né? Michele, Micheline, né? Rogerinho, todo mundo aí curtindo aí a transmissão do Dino no Esporte Clube. Tá aí o Germano Macarrão fazendo sua estreia. De volta à base, né? De volta à base. Desde quando ele começou no futebol, que é o Dino no Esporte Clube. Nas categorias de base e hoje na categoria amador. Aquele abraço, Catilé. Pai do Dino. É. Aquele abraço, Nilson Salvador. É, um abraço pra você que disputou o Campeonato Amador. Tamo junto aqui nessa live aqui. Curte aí, compartilhe. Grande abraço, galera. Curte aí. Bota, menina. Bota pra área. TV Dínamo e TV Araxá.com, o canal. Que estão de transmissão ao vivo aqui direto do Delcio Campolina, Campeonato Amador 2018. A luta pela liderança, por enquanto. O Sumina vai se manter na liderança com essa vitória. Tira o Mina. Tira o Max. Opa, deram uma escorada. Aquele abraço, galera da Serra.
tá aí curtindo o jogo. Gazoba, grande abraço. Diego. Fabrício. Chocolate é o sexólogo do Dinamo Esporte Clube. Veterinário agora. Tá aí o Mina. Lançou o Max, o lançamento da corrida do Max. Vai chegar junto com a zaga. Tira a zaga. Vai apertar o Dínamo. Parou, Dunguinha. Quatro jogados, 1-0 Suminas aqui, Campeonato Amador 2018. Aí o Berivaldo Lopes falou pro Galego ali, a última. O árbitro tem que se impor no campo, acho que apto simplesmente para coordenar o jogo, né? Quem faz a história são os jogadores, mas ele dita a regra do jogo. E até agora uma boa arbitragem do Berivaldo Lopes, ninguém comprometeu ninguém, nem um lance que esteja comprometendo aí a arbitragem dele nem de seus auxiliares. Zé Roberto e o Lucas Rafael. Tá aí o técnico Fernando Luxemburgo, pede para organizar. Organiza a barreira, Germano Magarrão. Aquele abraço do galera do São Geraldo. Tá aí mais um filho da terra do São Geraldo, ao lado do Ramon, né? Tá aí o Amâncio, vai levantar a bola na área, vai subir o Germano. Tira o Thiago Pereira, zagueiro hoje. Na zaga ali, ajudando a zaga. Mais um tiro escandeado. Vai subir a bola na área. Levantou a Manso. Vai subir a zaga. Subiu, falhou o Renan. Bola recupera a bola, Suminas. Tá aí o Mina. Opa, parou. Marcada a falta. Aí o Pelezinho vem organizando, Chabano e Dunguinha. Vem de Trivela. Bora Dínamo. Tá aí o Thiago Pereira. Opa, parou. Dali cabe, hein? Quem sabe o Caio Xaropinha acerta um pouco sem asa aí. Lembrando que o goleiro não tem uma estatura alta, né? E é o Caio que vai pro jogo. Vai na batida, 7 minutos e 30 segundos aqui. Jogada em segundo tempo, Suminas. 1-0. Uma bola de Trivela aí, cai bem, hein? Quem sabe, hein? Tá aí o Macarrão pedindo pra caprichar. Dois na barreira, se passar é perigo, hein? Quem sabe agora faz a história, hein? Preparou o Caio Xaropim, bateu de Trivela, passou, foi muito alto. Tranquilidade, goleiro Pipoca, pra tiro de meta. Grande abraço, curte aí a live. Aquele abraço, Cadu. Tamo junto. Aquele abraço, a escolinha do Dínamo Esporte Clube. Revelando craques para o futuro. E meu amigo Léo Cacheta. E a dona Juliana. O Thiago Pereira lá na busca. Parou o Berivaldo Lopes, deu arbitragem, deu a falta do Thiago. Por enquanto o placar tá lá 1-0, Suminas. Gol de Amâncio aos 37 e meio desse primeiro tempo. E agora já estamos no segundo tempo. 8 jogados, 1-0. Tá aí o Suminas encolhidinho. Esperando a bola, né? Ainda tá bem na falha do... da zaga, ele fez o gol. Aí bateu o Galego, a bola foi... atrás do gol do Germano Macarrão. Aquele abraço, dona Rosângela. Já tá aquecendo, ó.
Lembrando aqui um grande abraço para os educadores físicos, ontem dito educador físico, né? Através do Rodrigo Siqueira, do Williams Hudson, do Diogo, do Cristiano, que sem dúvidas fazem da profissão uma arte de fazer os atletas cada dia. Opa, parou, bola na mão. E lá vem o Dínamo, quem sabe agora faz a história. Lá vai Dunguinha, já jogou, faz um, dois com o Max. Vai tentar dali, tira a zaga de novo. Faltando caprichar. Tá aí o Pelezinho. Vai tentar dali, levantou a bola na área, vai subir. Passou lá pro alto da trave do goleiro Pipoca. 1-0, Suminas. O Dino tá precisando achar o gol. Suminas achou um gol, mas o Dino ainda não achou o gol. Aí cozinhando o jogo a equipe do Suminas, aqui direto do Delcio Campolina, campeonato amador. Quinta rodada. Lembrando que o time tem um jogo a menos, com 7 pontos, e o Suminas tem um jogo a mais, 5 com essa quinta rodada. Por enquanto vai vencendo aí. Valeu, valeu. Sendo uma das surpresas da rodada, né? Tá aí o Pelezinho, vai organizar. Ramon, Dunguinha. Aí o Pelé escorou bonito. Chamou o Bebeto. Caiu o Xaropinho. Kelvin vai tentar dali. Tira a zaga. O Dino vai pra bafa, vai pro jogo. Por enquanto, do placar 1-0, Suminas. Aí o Thiago Pereira. Dez e meia em Araxá. Tá aí o Ramon mais adiantado agora. Opa, parou. Tiro escanteado. Marca Berivaldo Lopes. Auxiliado ali pelo Zé Roberto ali, marcando esse tiro escanteado, perigo dobrado. Quem sabe agora faz a história. 12 minutos jogados nesse segundo tempo. 1-0 Suminas. Tá aí o Ramon caprichar agora, garoto. Tá aí o Caio, vai levantar a bola na área. Levantou, quem sabe agora subiu, tirou o Renan. Subiu, a bola passou por cima do gol do Pipoca. 12 jogados, 1-0 pro Suminas. Gol de Amâncio, camisa 11 aos 37 jogados desse primeiro tempo, né? Agora 1-0. Aquele abraço, Roginho. 1-0, Suminas, Roginho. Tá aí pedindo jogo parado, pedindo atendimento. 10 horas 31 minutos na cidade de Araxá. Campeonato Amador 2018. Lembrando que é só alteração só do Germano Macarrão no lugar do Caio, né? Nesse segundo tempo, no Dínamo Esporte Clube. E o Suminas não mexeu ainda. Vamos organizar aqui, dá aquele abraço, galera que tá curtindo aí a transmissão. TV Dínamo, vinculada a TV Araxá.com, né? Dobradinha aqui no Campeonato Amador 2018. Cara, jogo reiniciado já. E o Dínamo vai em busca da bola. Tá aí o Max. Opa! Parou o Berivaldo Lopes. Uma boa arbitragem o Berivaldo Lopes, sem dúvida. Os grandes árbitros da Liga Araxá de Esportes. Aqui, ó, Douglas, aqui, ó.
Aquele abraço, Israel, da Liga da Chance de Esporte. Um abraço, Vanderlei, lá, presidente da Liga. Tá aí o Dunguinha. Bola rachada. Minutos desse segundo tempo, 1-0 Suminas. Vamos lá, Dínamo, vamos virar, vamos fazer. Vamos buscar o resultado. Tem que mostrar que é time grande. Jogar igual time grande também, né? Lá vai um 2 aí, fazendo um 2 com o Kel. Passou de passagem, vai o Max. Vai abrir o Kel lá. Quem sabe agora faz a história. Cruzou. Olha o Bebeto. Preparou. Bateu. Caixa! Tá na rede! Tá aí o Bebeto, faz seu 10º gol no campeonato, empatando tudo aqui no Delcio Campolina. Tá aí o garoto da 9 do Dínamo Esporte jogando beijinho pra galera. Beijinho pra filha e pra Ana Carla e pra Giovana e pra Sabrina. Tá aí 1-1 aqui no Delcio Campolina, campeonato amador, tudo igual aqui. Tá aí, lembrando que amanhã você vai ter esses gols dessa partida, os melhores momentos. Tudo também no Giro Esportivo amanhã. Meio-dia, Giro Esportivo ao vivo para você, TV Araxá. E também na página do Dínamo Esporte Clube. Tá aí, agora o jogo mudou, né? Vamos pro jogo. Tá aí 1-1, Bebeto aos 15. Jogo empatado aqui no Delcio Campolina, campeonato amador. Sobe o Mina, sobe mal. Vai ter que buscar a bola. Tira. Tá aí o Gabriel. Tira o Mina. O Marcos Vinícius, garoto de São Paulo. Vem pra base do sub-20 do Dínamo Esporte Clube. E agora tá lá. Jogando o seu Campeonato Amador 2018 aqui. Tá aí o Caio Xaropinho, protegendo. Tá aí o Ramon, filho do Vandinho, garoto do bairro São Geraldo. Tá aí o Max, faz um 2. Não deu um 2 pelezinho. Toma a equipe do Subinas. Pediu a bola, parou. Tá aí, mostra o árbitro Merivaldo Lopes. Tá aí o Xarope. Opa, tirou a bola mal passada aí, Xarope. Tá aí proporcionando o ataque do Subminas. Tá aí o Gabriel. Aí o Paulo. Já vai buscar o Ramon na força. Vai o Paulo, vai tentar dali, levantar a bola na área. Tá aí o Gabriel, solto na área, bateu, fora! Já vai pro tiro de meta o Gevano, o Macarrão. Tá aí o Zé Roberto pedindo aqui. Tá aí saindo o Gabriel. Ricardo! Como é que é o nome? Daílson. Tá aí, entra o Jailson, 23, no lugar do Gabriel. Do Gabriel, 17. E vamos pro jogo, 1-1 agora. Encontro agora de... da disputa da liderança da chave C. Lá vai o Caio Xaropim. Preparou dali, tentou, tira a zaga. Dino apertou a marcação e chegou ao gol, né? Agora 18 jogadas aos 15. Bebeto empatou e fez seu 10º gol no campeonato amador 2018. 1-0 gol de Amanso. 1-1 gol de Bebeto no segundo tempo. Tá aí a disputa da chave C acirrada aqui no Delcio Campolina, busca da liderança e da classificação, né, para as duas equipes, né? Com certeza estarão na próxima fase. E lembrando que a próxima fase é mata-mata, né? Entre os 16 melhores classificados, entre os 15, 5 de cada chave, chave A, chave B e chave C. E lembrando também que um por índice técnico. Lembrando que esse campeonato amador é unificado. As chaves, primeira divisão e segunda divisão. Por enquanto, 1-1 aqui no Delcio Campolina, 19 jogados.
Um jogo bom aqui pra galera assistir, né? Através da web, né? Através da página do Dínamo Esporte Clube, linkada com a TV Araxá.com. Trazendo o esporte do Campeonato Amador em destaque hoje, nesse domingão. Tá aí o Thiagão Pereira. Tá aí o Nilson Salvador assistindo o jogão aqui direto da... Tá aí o Mina, garota da base. Fez um 2 com o Max. Tá em busca da bola, Pelezinho fez a falta. Parou. Vamos jogar. 20 jogados, 1-1. Quem precisa do resultado é o Dínamo Esporte Clube, que tem 3 pontos a menos, né, no campeonato, do que o Suminas, que tem 10 pontos agora. E o Dínamo tem 7. Tem todo, qualquer um tem que buscar o resultado para a liderança do campeonato. Tem praticamente, se o Suminas ganhar, está classificado. Vinte jogados desse segundo tempo, Campeonato Amador 2018. Chaves sem destaque hoje, aqui direto do Delcio Campolina. Vamos pro jogo. Por enquanto, Dínamo 1, Suminas 1. Gol! A Mansa aos 37, vai subir a bola. Gerbano Magarrão, tá aí, pegou ele, já vai. Alçar a bola na corrida do Max, quem sabe agora faz a história. Vai chegando a zaga, tira a zaga. Vai para tiro de meta, tiro lateral. Pro Dínamo Esporte Clube. Quase que essa deu, hein? Já veio ela, veio buscar o Max, fazer um 2. Com o Kel. Opa! Firme a zaga do Suminas. Tem um bom time o Suminas. Dando um trabalho danado aqui pro Dínamo Esporte Clube. Tá aí, rapaziada, aqui braba aqui um com o outro. Aqui. Mas é sempre pra melhorar, né? Pra chamar atenção, pra buscar mais a concentração no jogo. Tá aí o Bebeto, artilheiro do campeonato com 10 gols, né? Lembrando que em 2015 ele foi artilheiro, 2016 com 16 gols, né? E esse ano já vai caminhando pra artilharia do Campeonato Amador com 10 gols já. Devendo até ultrapassar esse número. Pode até não ser artilheiro do campeonato, mas poderá atirar na artilharia, ultrapassar os 16 gols de 2016. Tá aí o Thiagão Pereira fazendo a meia pro Bebeto correr. O Max junto. Vai tirar a zaga. Escorou a zaga com tranquilidade. Lembrando que tem a equipe do Suminas, tem nome interessante, né? Pipoca, cachaça. Nome pitoresco, né, na equipe do Suminas. Apelido da rapaziada aí. Grande abraço, galera do Suminas aí, que tá aqui fazendo um grande jogo. Passou a bola, lá vai Pelezinho buscar ela, Pipoca, sabe? Já vai o Pipoca sair nela, dando bicuda aí, tira a bola. Foi pra lateral, que jogo de campeonato, 22 jogados desse segundo tempo. Já tá lá o Pipoca, né? Goleirão do Suminas. Aí o Pelezinho. Vai jogar na área o Mina. Virou a bola pro Caio Xaropim. Passou. Foi pra lateral. Vamos concentrar que dá. Vamos virar o jogo. De virada mais gostoso. 23 jogados desse segundo tempo. Campeonato Amador, chave C. Aí a luta pela classificação e pela liderança também. Vale dois objetivos grandes aqui para as duas equipes. Tá lá o chefe Léo Cacheta ali na... assistindo o jogo da grade ali, ao lado da dona Juliana. Cadu deve estar correndo atrás de uma bola. No mínimo, né? Campeonato Amador. Lá vai o Bebeto. Saiu o Pipoca e abraçou ela. Tranquilidade. Vinte e três jogados, 24 agora. Desse segundo tempo, 1-1. Bebeto, Dínamo, Amâncio para a equipe do Suminas. Vai determinando o placar. Os caras do jogo. Tá aí o Cosme. Lá vem o Suminas se assaiando para o jogo. Tira, cai o Xaropinho. Tá aí o Daniel, vai entrar. 2 e 7. 2 e 7.
Vai sair o Thiago Pereira. Entra o Robson no lugar do Dunguinha. E o Thiago. O Daniel faz a meia agora. Vamos pro jogo, a mudança aí, tá aí. Por enquanto, 1-1. Olha a bola roubada ali. Tá bom, já aí o Robson vai fazer a primeira participação do jogo. Pelezinho, Calmone com Mina. Tá ali, não pode errar na zaga. Tá aí, Renan. Vai mandar pro Germano Macarrão, que lembrando que o Germano esteve na Guaraxá Esporte Clube esse ano e pediu que preferiu não jogar o Campeonato Mineiro 2018 pelo Guaraxá Esporte Clube e vindo pro Dínamo Esporte Clube, que faz sua base de origem. Ele que é fruto da base do Dínamo Esporte Clube, lembrando que o Germano é campeão mineiro, campeão mineiro do interior e vice-campeão mineiro em 2017 pelo Guaraxá Esporte Clube. Tá bem o Dínamo. Perde a bola, vem o Pelezinho. Levantou a bola na área, vai subir Germano. Tranquilo, goleiro do bairro São Geraldo. Pra alegria. É, da mamãe, do papai Catilé. Olha o Caio, vai tentar o lançamento pro Max. Em profundidade. Vai subir o Max. Tira a zaga. É jogo lá, jogo cá. Vai o Ramon, pega daqui, pega dali. O Robson escora a bola. Tá aí, 1-1 aqui no Delso Campolina. Campeonato Amador 2018 em destaque aqui, chave C. Dá um bico na bola, Perezinho, joga a bola pro Marcos, joga de campeonato. É, cada um tem sua opinião, né, meu amigo Nilson Salvador? Eu não posso pedir opinar hoje aqui para você, cada pessoa pedindo. Vamos pro jogo, né? Um grande abraço, Nilson Salvador, assistindo o jogo aí do Dínamo Esporte Clube. Torcendo, né? Pro seu Dínamo aí, com certeza. Já veio o Dínamo com ataque. Vai o Bebeto tentar escorar. Tira o Galego. 27 jogados. Tá na hora de buscar o gol da vitória, né? Tem o Robson, fez um 2. Vai tirar a zaga. Aí o Caio vai subir a bola pro Pipoca e tranquilo, amortece ela no peito. Vai cozinhar, que o resultado é bom pra eles, né? Pro Dino não é muito bom, não, mas... Tá aí o Pipoca, goleiro do Sul-Minas. 1-1. Vai subir o amarelo ali, hein? Tá segurando o jogo já aí, amarelou o Berivaldo Lopes, mais um. Esperar a confirmação do número da camisa. 28 jogados desse segundo tempo, 1-1, gol de Amâncio no primeiro tempo, pro Sul-Minas, gol de Bebeto. Opa! Esquentou o clima. Já estão calmando os ânimos. Vamos ver o que o Berivaldo vai tomar. Tá com o cartão levantado na mão. Tá aí, camisa 5, Lindenberg, amarelo.
Camisa 20, Robson, acabou de entrar, amarelo. Tem o técnico Fernando Luxemburgo. Amarelo pro Amâncio também. Vamos, Renan, vamos, Renan. Vamos organizar. Ei, caiu. Clima agora acalmou aqui no Delso Campolina. Tudo tranquilo, vamos pro jogo. 29, 49, jogado desse segundo tempo. 1-1. Aí tem que botar moral mesmo no jogo. Ele pode deixar. A arbitragem tem que ser assim mesmo. Punir os infratores e pronto. Vai ser a bola alçada na área de bico. Passou por cima do gol do Germano Macarrão. Tranquilidade. Vai repor a área. Sobe o Zé. Pra corrida do Max pra subida. Tira a zaga. Tá aí o Ramon. Virou pro Daniel no jogo. Virou agora há pouco. Caio Xaropinho. Pode fazer um 2 com o Kelvin. Daniel. Tem que entrar no jogo. Tem que entrar no jogo. Garoto da Serra. Grande abraço, rapaziada da Serra. Por enquanto vai dando 1-1 aqui no Delso Campolina, Campeonato Amador 2018. Vai, tá aqui falando do Luxemburgo pedindo para apertar o Bebeto. Tá aí com a tranquilidade, tira a zaga. Vem o Galego aí, a bola é do Dínamo. E vamos pro jogo. Olha aí o Max. Muito bom zagueiro, hein? O Cachaça aí. O apelido já é uma alegria, né? Mas muito bom zagueiro, e o Cachaça, hein? Com a tranquilidade que Deus deu, tá aí. Ramon. Opa. Vamos pro jogo. Tá aí o Kelvin. Levantamento na área, vai subir a bola. Tranquilidade pro Pipoca no gol. No meio do gol. Já vai botar a bola em jogo. Tá vendo o Edilson, levantou a bola pro... O cara do gol até agora. O Amâncio. Tranquilidade. Do Ramon. Vai fazer um 2. 1-1. O Dino tem que buscar o resultado. Pra buscar, é lógico, né? Um passo pra classificação. Tira a bola dali. Tá aí o Robson também. Estreando no Campeonato Amador 2018. Bolão pro Daniel. É só organizar. Vai dominando o toque de bola o Dínamo. Quem sabe agora faz a história. Vai cair o Xaropim, bateu dali, preparou, passou. É, diz aquele ditado, quem não chuta não faz, né? Por enquanto o cara do jogo tá aí, Bebeto 1. E Amâncio também 1. 1-1 no placar, campeonato 33, jogado nesse segundo tempo. Transmissão ao vivo. Tá aí o Pelezinho agora jogando lateral. Ele que é multiuso. Aí o Max. Fez um 2 com o Daniel. Quem sabe agora o garoto da Serra tá descendo, devendo, né? Quem sabe hoje, hein, Daniel? Ramon. Dali cabe, hein? Ramon. Tá aberto o Daniel, tá aberto o Pelé. Passou o Pelé. Quem sabe vai caprichar nessa bola aí. Passou, tirou o Pipoca. Quem sabe agora o Daniel perde a bola. Vamos ligar no jogo, Daniel. Liga FM, que você tá na M ainda. Um grande abraço pro Daniel, galera da Serra. Tá aí, vem pro jogo, velho. 34, jogado nesse segundo tempo, 1-1 aqui de Campeonato Amador 2018. Fique ligado na nova ideia. Aquele abraço, Josivan. 1-1, meu amigo Josivan. Dínamo 1, Bebeto
1 para a equipe do Suminas, Amâncio, camisa 11. O Bebeto é o artilheiro do campeonato até o momento, né? Com 10 gols. Tá aí o Robert, buscando a bola. Tá aí o Kelvin. E vai o Dino em busca do gol. Aquele abraço, Geraldo Neto. Tamo junto em Campos Altos aí, chegando aí pra vocês. Transmissão ao vivo aos 35. Uau! No Campeonato Amador 2018. É a luta pela chave C, hein? Por enquanto, 1-1. Ninguém é dono de ninguém aqui no placar do Delcio Campolina. Aí o Amâncio bateu, tá aí a bola pipocou. Tranquilo, já mandou o macarrão, pegou ela. Tá aí na rachada. Tiro de meta pro Dinamo Esporte Clube agora nessa bola. Vamos pro jogo, já vai chamando o jogo. Vamos buscar o jogo no lançamento. Grande lançamento do Germano, hein? Quase que deu pro Bebeto pegar essa aí, hein? 35 jogadas desse segundo tempo. Aquele abraço à diretoria do Dinamo Esporte Clube. Pelo prazer de estar aqui de novo ao lado de vocês, sempre. O coração azul batendo mais forte aqui, direto do Delcio Campolina. Campeonato Amador 2018. Tamo junto! Aquele abraço, JP Reis. Tamo junto aqui. Aquele abraço, Alvin. Sem dúvida, Alvin, essa hora tá tomando uma cervejinha suave. Aquele abraço, Tarcísio Cardoso. Passando de passagem aí. Olha a bola. Pega, Germano, macarrão no centro. Um gol, tranquilidade, goleiro com experiência, né? Olha a bola aí, alçada na zaga de novo. Tá aí o Rock, tira a zaga da equipe do Suminas. Tá aí o Pipoca, joga pro alto, que é o jogo de campeonato. Lá vai o Kelvin. Tá aí o Galego. Tranquilidade ali, a bola Dinamo Esporte Clube. 37 jogadas agora desse segundo tempo, 1-1. Lembrando que o empate é uma surpresa na rodada, né? Bela campanha do Subino, mas o Dino hoje, sem dúvida, é uma das forças expoentes para chegar ao Campeonato Amador, ao lado de Tigrão, do Santa Terezinha e do próprio equipe do Vila Nova. Né? Sem dúvida, são as quatro equipes de maior poderio, né? Técnico. Mas um jogo é jogado, na Bahia Pescado, por enquanto aqui é 1-1. Tá aí o Ramon jogando uma grande partida hoje, hein? Bateu mal. Jogou lá na Mangueira. Aquele abraço, Marcos Vinícius. Tá aí o Pipoca fazendo aquela cena tradicional e garantindo o resultado, né? Aí o Ramon vai passando de passagem. Isso, bonita habilidade, que ele é, lembrando o pai, né? O Vandinho, né? Toca pro Caio Xaropinho. Quem sabe agora é fazer a hora de fazer a história. Levantamento na área. Tira a bola. Vamos caprichar pro Dínamo. Buscar o resultado. Tá aí o Max. Tá aí uma equipe muito guerreira do Sumir, sem dúvida. Muito guerreira, hein? Aí a bola vai sair a lateral. Dínamo! 38, 45 jogados nesse segundo tempo. Aquele abraço, Kleber Corrêa, da TV Integração. Tá aí o Max. Tá aí o habilidoso Max, garoto do Bom Jesus. Volta o Kel. Caio Xaropim, fazer 1-2. Defesa fechadinha. Faz 1-2 com o Max. Tá faltando aquela jogadinha esperta, né? Vai caprichar. Tá aí o tiro escanteado pro Dinamo Esporte Clube.
Grande abraço, galera, que fica curtindo a transmissão ao vivo. Tá certinho, vamos pro jogo, vamos pro jogo, vamos pro jogo, vamos pro jogo. Vamos virar, Dínamo. 39, 39 agora do segundo tempo. 1-1, gol de Amancio pro Sul-Minas. E Bebeto pro Dínamo. Lembrando que o Bebeto é o artilheiro do campeonato até o presente momento, hoje, né? Quem sabe agora, né? Faz a história, vai levantar a bola na área. O garoto de Sangue Azul do bairro São Geraldo subiu, passou. Tira a pipoca, novo escanteio. Jogados, tá na hora do vira-vira. Quem sabe agora, vai levantar a bola na área, tira a zaga de novo. Olha o Bebeto, preparou, tirou, opa, parou. Cantei. Vamos ver que deu um tiro escanteado para o Dino Esporte Clube. Tá aí a equipe do Sumino dando aquela cozinhada no jogo. Por enquanto, 1-1. Um bom jogo aqui para você curtir através da internet. Aquele abraço, Rosângela de Fátima. Mãe do meu amigo, quem? O Germano Magarrão, ao lado, lógico, do Cotilé. Grande abraço, dona Rosângela. Aí no bairro São Geraldo, curtindo a transmissão TV Dínamo e TV Araxá, unidas em prol do esporte da cidade de Araxá. Já vai, olha o Daniel se caprichada agora. Levantou a bola na área. Vai subir. Tira a zaga do Sumidos. Muito bem postada a zaga do Sumidos hoje, hein? Tá aí o Daniel. Alonso! Tá aí o Ramon. Tira a bola pra fora. Por enquanto, no placar, 41 jogados aqui. 1-1. Um encontro, né? Do líder contra o vice-líder. Valendo a liderança e também a classificação também na próxima fase do Campeonato Amador, onde é o mata-mata, né? Onde 16 equipes estarão, né, na disputa do título 2018. Tá aí o Mina, antecipou. Passou de passagem na rachada. Racha mais uma, cai o Xarapim. Parou. 41 jogados. Tá aí mais um amarelo. Tá aí com câimbra, hein? Correram muito a rapaziada do Sul-Minas aí. Joga aquela água esperta, dá aquela cozinhada no jogo. Tá tudo certinho. E o Ato Berivaldo logo consultando o seu cronômetro. 42 jogados corridos, né? Lembrando que o Berivaldo falou uma frase que ele pode ficar o dia inteiro aqui, não tem problema, não. Falando para não esquentar, não, que pode dar 5, 10, 15 minutos aí, tá certo. Berivaldo Lopes, um grande árbitro aqui da Liga da Chance do Esporte, destacando também no esporte também, na arbitragem do Amadorão 2018. Tá aí consultando o seu cronômetro, o árbitro Berivaldo Lopes. Quarenta e três jogados desse segundo tempo, 1-1. Ei, Berivaldo! Tá aí o Subidas agora. Vai tentar levantamento, a bola lançada na área. Tá aí, Germano Macarrão, garoto do bairro São Geraldo. Vamos pro jogo, vamos buscar o resultado. Tá aí o Max, vai fazer jogada rápida agora, quem sabe agora faz a história. Tá aí o Daniel, garoto da Serra, levantamento pro Robson aqui, vai levar, jogar, botar a bola opção pro Pelezinho. Tá aí, bola, tiro lateral. Aquele abraço, Plínio Barbosa, ligadinho aqui, transmissão do Dínamo. Isso, Minas, Campeonato Amador. Chave 100 em destaque hoje. Valendo a classificação, né, das duas equipes, quem sabe aí. Lembrando que o Sul-Minas tem 10 pontos, o Dino tem 7, o Dino vai ao ataque agora com o Caio Xarapim.
capitão da equipe do Dínamo Esporte Clube. Vai alçar a bola na área, quem sabe agora fazer a história, mudar a virada do jogo. Tá na hora, levantou a bola na área, foi, veio alta, vai subir, tira a zaga, muito bem postada a zaga da equipe do Sul Minas. O Dínamo buscando o jogo, mais um levantamento na área, vai subir o Pipoca, tranquilo, abraça ela, chama de meu bem, vamos pro jogo. Já lançou a bola, já pro... Opa, parou, parou, falta no Ramon, vai pro jogo, garoto do bairro São Geraldo, outro garoto do bairro São Geraldo, hein, filho do Vandinho. Tá aí o Max, cortou pra cá, cortou pra lá, bateu pra fora. É, por enquanto, 45 jogados agora por conta, agora dos descontos, né, do Berivaldo Lopes. Uma boa arbitragem até agora, tranquilo, comandou o espetáculo. Lembrando que os artistas do espetáculo são jogadores. Né? Ele comandou o espetáculo agora com uma boa arbitragem. Vai subir o Mina para trás. Deu falta o Berivaldo Lopes. Aquele abraço a essa galera que tá curtindo aí a transmissão do Dínamo Esporte Clube. Tamo junto, galera. Campeonato Amador, chave C, em destaque hoje. É. A luta aqui para classificação das duas equipes, né? E o Dino vai empatando a segunda até agora, no presente momento. Empatou com 2x2 com Estância, venceu 9x0 a equipe do São Pedro. 10x0 a equipe do Mercado e vai empatando de 1x1 aqui no Delcio Campolina, na sua casa. Caio Xaropim chamou para a corrida do Bebeto, do Max. Lá vai o cara da artilharia, o Bebeto, sem dúvida. Fez o dele. Opa, tocou na mão a bola, não deu nada o Berivaldo Lopes. Tá aí o Daniel, vamos pro jogo. Vai fazer um 2 com o Ramon. Tá aí, opa, parou. Opa, para mim o único erro do Berivaldo Lopes foi nessa bola agora. ...46 jogados, tem jogo ainda. Tá aí o Pelé, antecipa na categoria, buscando o jogo. Cai o Xaropinho, tem muito vermelho na área, mas quem sabe agora fazer a história. Tá aí o Max, passou o Bebeto, tira a bola pra fora. Tá aí o segundo pedindo, pelo amor de Deus, pra acabar o jogo. O resultado é muito bom pra eles, continua na liderança e com passe, né, pra classificação da chave C. Tá aí o Max, tira, Ramon. Passou pro Kelvin, tá muito acionado. Vai pro jogo. Tá aí o Kelvin, Ramon. Tira a zaga do Suminas. Tá aí o Mina. Forte lá na área. Forte lá na área. Tá o chefe lá, só analisando na cerca ali. Tá aí, bolão no Pelé. Daniel. Passou. Vai tocando a bola o Dínamo. Vai pra dentro. Opa, parou, parou. Vamos pro jogo. Organiza aí que dá, vamos pro jogo. Tá aí, queimando os últimos cartuchos, 48 jogadas desse segundo tempo. 1x1, quem sabe agora faz a história, levantamento na Caixa Lopinho, levantou a bola na área, subiu. Pega o Pipoca no rebote, a bola bate no Bebeto e quase que deu. Quase o Dínamo virou o jogo. Mostrando, tá aí o Pipoca mostrando o tamanho do documentão. Mas quem sabe agora o Caixa Xaropinho bate dali. Tá aí... O outro, opa, deu uma escorada. Tá aí o Daniel. Tá aí o Renan curtindo uma no ataque. Vai levantar a bola na área. Vai subir o Robson. Tá aí o Caio Xaropinho. Quem sabe agora fazer a história. Vamos pro gol. Tá no abafo o Dino. Passou o Caio. Bateu. Tá aí o bate-rebate. Bebeto, Max. Chuta, tira de novo a zaga. Um bate-rebate. É.
1-1, Matheus Reis aqui. Um abraço, Matheus. Tamo junto, parceiraço. 49 do segundo tempo aqui. Berivaldo Lopes. Marca aqui. 1-1 aqui. Quase que deu pro Dino agora virar o placar aqui no Délcio Campolina. Transmissão ao vivo através do canal do Dínamo Esporte Clube. O clube mais querido da cidade. Dínamo Araxá, galera. Curte aí a página. Compartilhe as matérias do Dínamo Esporte Clube. A live de hoje, com certeza. Infelizmente, até agora ainda não saiu a virada do Dínamo. Mas quem sabe agora, né? Vamos lá. Vamos buscar o jogo. 1-1 aqui. Tá aí. Termina o jogo. 50 jogados. Arbitragem termina agora. Tá aí a rapaziada curtindo um ali, segue o líder. Pegaram a fama do Flamengo ali. Vai, Luiz! Tá aí fazendo festa a rapaziada do Suminas, empate, empatando com o Dínamo Esporte Clube. Aquele abraço, galera. Terminou aqui no Delcio Campolina. Dínamo 1, Bebeto 11, Amâncio. Aquele abraço, galera. Vamos. Tá aí, meu parceiraço aqui. Tamo junto aqui. Transmissão ao vivo através da fanpage do Dínamo Esporte Clube. Curta aí, galera. Tamo junto. Até a próxima. Valeu que valeu. Grande abraço. E amanhã tem giro esportivo a partir do 11h45 ao vivaço. TV Araxá. Unido, lógico, o Dínamo Esporte Clube. Grande abraço. Ficou, fechou aqui 1-1. Grande abraço. A festa aí da rapaziada do Sul Minas comemorando o empate. Fica aí ligado, hein? Fechou aqui a transmissão ao vivaço, né? Dínamo Araxá, o clube mais querido da cidade. É aqui, galera. Curte aí.